achou que estava tudo dentro do esperado. Mais vamos para mais um argentino. Agora é o Federico Molinari. Qual é a chance dele ser descendente de italiano? Né? Federico Molinari. Alguma possibilidade? Ontem a gente viu a equipe argentina feminina competindo, todas com sobrenome de origem italiana. É, né? Muitas mesmo. Mas na equipe masculina até tem um Córdoba também, né? Para dar um equilíbrio. Tem o Villafane. É, a equipe masculina já tem um pouquinho cá, um pouquinho lá. Córdoba, que aliás é uma das principais cidades da Argentina, né? Uma bela cidade por cima. Está se preparando para sair e finalizou bem. Ele gostou ali da apresentação dele.